anos a Iporá, cidade conhecida como a capital nacional dos muladeiros. Logo na entrada do município, que fica a quase 230 quilômetros da capital, uma referência à principal festa da cidade. O Lago Pôr do Sol é um charme à parte. Essa é uma terra de povo acolhedor, mas o movimento de um lugar com pouco mais de 31 mil habitantes se transforma em janeiro, época de um evento para lá de especial. O 15º Encontro Nacional de Muladeiros reuniu muita gente. Só de Muares e Asininos foram mais de 4 mil animais. E tem uma explicação para esse movimento todo. O objetivo é manter uma paixão, ou melhor, uma tradição dos tempos antigos, quando o gado era tocado de uma fazenda para outra, pela estrada de terra, ou da época do serviço pesado na lida no campo. Mais de 4 mil muladeiros de 18 estados comprovam essa paixão. O que eu nasci fazendo foi isso aqui. Aprendi a andar a cavalo andando na garupa. Depois passei a ser dono até hoje. Muito, muito bom. Boa tradição antiga. Mas para entender como esse encontro se tornou o maior do Brasil e do mundo, voltamos à fita lá atrás, por volta de 2007. Fala, não, tem encontro de moto, tem a bike, tem carro. Por que não o moar o burro, né? Aí surgiu essa ideia, né? Que nós, o grupo nosso é das antigas, da velha guarda. Aí por que não? Aí começamos com as cavalgadas. A primeira cavalgada nossa foi onde nasce o Caiapó. Ficamos lá 2 dias. Foi muito interessante. A partir daí que nós resolvemos a montar esse espaço, que montar esse evento, e cresceu bastante. Foi um encontro de amigos, né? E montado num burro e voltando às tradições. É com comida na lata, é com uma tralha arrumada na corneta, com outro tipo de aderente, né? Mas, enfim, então foi só crescendo, melhorando e está nesse tamanho que vocês estão vendo. Nascia então a Associação dos Muladeiros do Oeste Goiano, a AMOG de Iporá. Uma entidade sem fins lucrativos, que além de organizar o encontro, também estimula o melhoramento genético de animais que têm nomes que parecem xingamentos, mas despertam paixões em quem vive no campo. Os muares, que são as mal faladas mulas, e os asininos, os asnos. Que o Goiás, ele foi adentrado com os bandeirantes, né? A data é muitos anos atrás, veio em cima do lombo de um burro. Então nós estamos resgatando a velha guarda, né? O muar, que é muito gostoso, que fala que é um burro, mas ele é inteligente. Os iporaenses receberam de braços abertos uma comitiva que viajou quase 2.800 quilômetros entre Córdoba, na Argentina, até a terra dos muladeiros. O que vocês acharam desse encontro aqui? Primeiro, a qualidade dos animais, a genética. Después, vendría a ser la gente apasionada realmente, el brasilero apasionado por la mula, que es increíble, es increíble. La idea es llevar lo que vio aquí para Argentina. La idea es eso, porque ya tuvimos el primer encuentro en Argentina y vamos a hacer el segundo en septiembre para trasladar toda la cultura de acá y juntarnos para tratar de contagiar al argentino para que haga, no sé si copiar, pero para valorar la mula como se está valorando acá en Brasil. Muitos apaixonados pela cultura dos muladeiros gostam da vida rústica, como antigamente. Ao chegar na cidade, nada de hotel ou conforto. Alguns preferem montar barracas pelo parque de exposições. Muita gente vem para cá, mas não chega nem a alugar espaço em tendas. Aqui, por exemplo, tem 19 barracas. Gente do Brasil inteiro que vem para Iporá só para participar do encontro de muladeiros. Mas tem muladeiro que busca conforto e modernidade. É o caso do seu Zé do Açougue, como é conhecido por aqui. Ele mora em Cacoal, estado de Rondônia, e viaja Brasil afora com a mulher. Pelo amor à cultura muladeira, ele comprou um trailer, literalmente, um apartamento com muito conforto. Não só para a família, mas também para os animais, já que as mulas também viajam aqui. Hoje eu tenho 67 anos e até os 55 não tinha domingo, não tinha feriado, só pensava em trabalhar. Família aprendeu a comer sozinho, vou falar assim, que alguns formou, outros não quiseram, mas aprendeu a comer sozinho, eu falei, agora, Dona Josipa, vamos aproveitar um pouco.
topou a ideia do maridão ir andar Brasil afora? É, ué, temos que ir, ué, né, aproveitar a vida, né? Ah, ela gosta muito. E, como diz, e isso me faz uma força grande, porque se a esposa quer estar junto, muda também, anda com a gente. Aí faz a recepção do pessoal nas tendas da gente, onde a gente fica, com alegria, gosta disso aqui, sente bem, sabe? Então, nada mais do que continuar até a hora que Deus permitir. Quem participa do encontro vem com o objetivo também de competir para ganhar as provas, seja de laço em dupla, tambor, morfologia. O importante é interagir, trocar experiências. Durante o Encontro Nacional de Muladeiros, encontramos de tudo para muares, como por exemplo, esses adereços aqui, conhecidos como tralhas, mas como bom goiano, a gente chama de traias. Vamos ver o que tem de novidades aqui no encontro? Iporá não atrai somente muladeiros e amantes dessa tradição, não. É uma terra de oportunidades. Um exemplo é o Marcos. Ele não é goiano, mas se mudou para cá em busca de mudança de vida. Hoje ele é dono de uma loja de produtos voltados para o mundo country, principalmente para os muladeiros. Eu morava em Goiânia, aí em Goiânia mesmo eu tinha um vizinho que era daqui. Meus vizinhos falaram, rapaz, vai para Iporá que lá vai ser bom. Aí eu acabei vindo para cá. E há 10 anos que eu tô aqui. Na época pegou 10 mil reais emprestado lá com juro para montar o início dessa fábrica, desse sonho. Foi. Isso é um sonho que custou caro. Eu já fechei minha selaria muitas vezes para chorar. Por causa, no início, ninguém me conhecia na cidade. Eu me emociono toda vez que eu falo. Se eu falar 100 vezes, eu me emociono todas 100. É que ninguém me conhecia na cidade. E na época, eu cheguei numa época difícil, que muitos celeiros da própria cidade tinham ido embora daqui, dando um cano nos outros. Mas essa ideia de pegar dinheiro a juros deu certo. Hoje, além da loja, ele tem uma fábrica. Tá vendo esses adereços? Ou melhor, a traia? Então, desde o peitoral até a cutuca, uma espécie de sela. Tudo é feito na empresa dele. Literalmente, uma fábrica iporaense. Aí tem as outras coisas, como lenço, chapéu de palha, faixa paraguaia, aí de tudo um pouco, acaba, tipo assim, fora isso tem diversas opções. O amor pela tradição deu fruto, não só financeiramente, mas também herdeiros. O Isaac é o filho mais velho do casal, ele tem 7 anos e é um berranteiro de mão cheia. Por falar em berrante, o concurso do melhor berranteiro atrai muita gente, seja para acompanhar os toques ou participar da competição. Esse acessório emite 5 sons: saída de boiada, rebatedor, queima do alho, estradão e floreio. Eu já tenho 6 anos por aqui, agradeço a mim como chá. A Heloísa tem apenas 16 anos e saiu de Bom Jardim de Goiás para participar do encontro. Ela conta que sempre gostou da tradição da família e, por isso, quer levar a vida muladeira adiante. Cada dia eu tenho mais oportunidades de poder aproximar dessa tradição. Praticamente quase 3 anos atrás, eu pedi minha avó um berrante e ela me deu. E nisso, eu mesma fui aprendendo sozinha. Fui assistindo vídeo, fui tentando tocar. E também o meu presente de 15 anos, aí eu tinha direito de escolher alguma coisa. Nisso eu escolhi uma mula e depois disso eu comecei a frequentar o muladeiros, onde eu fiquei praticamente mais ainda apaixonada pela tradição. Então vamos ver se ela sabe tocar berrante mesmo. O público vibra com os desfiles e as provas, mas a comida não pode ficar de fora. Aqui encontramos de tudo, seja da tradicional carne assada com a brasa no chão, como é a tradição dos gaúchos, que delícia, viu? Ou mesmo de comidas, vamos dizer, que dão mais sustância. Veja só o que essa comitiva de Rio Verde preparou, só fartura. O cardápio de hoje é galinha com arroz, feijão gordo, costelão assado, carneiro assado. Vai ter uma salada completa, a salada que a gente fala completa, paçoca de pilão, feita no pilão,
Deixa eu ver o que mais nós temos aqui. A galinha com arroz que eu falei, feijão gordo, costelão. Sim, esse é o cardápio do dia. Não pode faltar comida, é tradição, é comida tropeiros. Se não bastasse, a queima do alho é o ponto alto da festa. 9 comitivas de diversos estados se inscreveram para participar do concurso de melhor comida caipira. Ah, e a única exigência é que a receita seja bem rústica. Fazer a comida da época de tropeiros. Então consiste em trazer as bruacas que usava na época que o pessoal carregava para as comitivas. Então tudo tem que caber dentro das bruacas. Então não pode usar nada que contém vidro, plástico, coisas modernas, são só coisas da época. A gente percebe que é feito no fogão a lenha como antigamente e além disso tudo tem que ser da roça também. É, inclusive os temperos, né? A gente não usa nada além de sal, alho, pimenta e cebola. Não pode ter nenhum condimento moderno, como açafrão, como chimichurri, né, que é muito moderno hoje. Isso não pode. E aqui assim, ó, tudo rústico mesmo. Linguiça, carne de sol, salaminho ou macarrão. Como que tá o preparo aí desse almoço à moda antiga? Ué, a gente tá aí na batalha, na luta, né? Aí a gente faz esse preparativo e já tá meio caminho andado para o jurado degustar e ver a nota que vai dar para a gente. Depois aí vem a população para saborear. E o que, que tem aqui já? É um calabresa com bacon para pôr no feijão e a carne de serenada para fazer o arroz carreteiro. Então esse é o cardápio de hoje? Cardápio de hoje. E aqui o feijão gordo lá. E vamos mostrar também a paçoca de carne. Eu vou rodear de cá enquanto o macarrão passa de lá, porque aqui é assim, ó. Não pode usar nada de coisa moderna. Aqui temos a mão de pilão, esse é o feijão gordo. Feijão gordo, tá quase pronto. E essa paçoca aqui, ela foi feita no pilão mesmo? Pilão. Ah, o pilão aqui? É. Socou a paçoca aqui? O que que tem nessa paçoca? É carne de sol e farinha e tempero, né? É, não tem jeito. O 15º Encontro Nacional de Muladeiros de Porá já se tornou um grande evento. É um exemplo de valorização de cultura e tradição. Mas se você perdeu a festa desse ano, fique tranquilo, que em janeiro do ano que vem tem mais. E é só Goiás que tem.